Eu vou dar uma dica muito legal para você que está com seu carro com algum tipo de problema, algum tipo de barulho e você quer levar o carro no alinhamento. Eu vou alinhar o carro porque o carro está com barulho, eu vou levar no alinhador porque o carro está com ruído, porque está com uma batida, uma pancada. Alinhamento não tira barulho de carro nenhum, né? Então você que é alinhador, cara, um carro desse, cheio de folga, suporte do tensor, sem batedor, amortecedor estourado, nem coloca máquina de alinhamento. Não adianta, cara, não adianta, não vai ficar bom. Então, primeiro passo, se você não trabalhar com a manutenção, com a reposição na suspensão, você primeiro solicita que o cliente faça a substituição do que tiver danificado na suspensão, para depois você colocar a máquina de equipamento de alinhamento e você passar um diagnóstico de geometria, alinhamento, cambagem, caixa, etc.